Boa tarde, nobre presidente. Deputado Torino Marques, que nos solicitou nesse projeto que foi encaminhado pelo governo 444 para que nós nos posicionássemos a favor, e nós entendemos que era importante para o nosso agricultor e votamos toda a bancada com o governo, porque era favorável ao agricultor. Isso é importante. A gente Muito obrigado, um compromisso. Capitão. Nós, parlamentares, temos compromisso com os capixabas, com o que é melhor para o povo capixaba. Nós fazemos aqui um trabalho consciente, maduro, e porque é melhor para toda a gente aqui do Espírito Santo. Mas, senhor presidente, eu quero fazer uma lembrança aqui, porque a gente assim, sabe do empenho das polícias, mesmo estando nesse total desalento voltado para a segurança pública. Nós temos assistido assim a dificuldade que é ser um policial em terras capixabas, convivendo com o pior salário, mesmo assim tendo que dar respostas constantemente e mensalmente ao governo do Estado, com toda sorte de intempéries ruins. E dessa forma, eu até venho enaltecer aqui o trabalho investigativo da Polícia Civil. E quero relembrar aqui, se o Luciano puder colocar a imagem lá da jovem Kathleen Costa Sampaio. Não, essa jovem não pode ficar no esquecimento, se já estiver disponível aí. Mas as senhoras e os senhores que nos assistem, pode focalizar, por favor. Essa jovem aqui, pode deixar mostrando a imagem, por favor. A Kathleen teve a vida ceifada no momento que ela ia com a sua madrinha comprar mantimentos. Desses mantimentos, eles iam fazer marmitex para sobreviver. 16 anos, os bandidos entraram para assaltar um pequeno supermercado e deram um tiro nela, nas costas dessa jovem, na cabeça dessa jovem. Teve a vida perdida, ceifada, por causa de larápios. Foram roubar meia dúzia de reais ali dentro. Por favor, a parte, nobre deputado Mansur. Bem rápida, deputado Assunção. Vossa Excelência está de parabéns por abordar esses temas importantes da nossa segurança ou da nossa insegurança, né? Verdade. Depende do ponto de vista. Eu queria destacar aqui também que Vossa Excelência pudesse nos ajudar em relação até à morte, o assassinato brutal, covarde, que acometeram com o pastor Fernando na Serra, no domingo agora, se preparando para o culto e brutalmente, covardemente, assassinado pelas costas aqui também no município da Serra. Queria que Vossa Excelência pudesse também comprar essa briga juntamente conosco para que a justiça seja feita. Muito obrigado. Muito obrigado, nobre deputado Pastor Mansur. Passo a parte agora para o doutor Danilo, deputado doutor Danilo. Capitão, eu gostaria de parabenizá-lo aí pelo pronunciamento, mas é bom que se façam dois registros. O primeiro, que esse crime está sendo investigado pela Divisão de Repressão aos Crimes contra o Patrimônio, sob a presidência lá do doutor, o delegado Fabiano Rosa. Fabiano Rosa. E nós não temos dúvidas que ele chegará à autoria desse crime, nós porque é um delegado muito competente. Mas é bom fazer também um segundo registro, que esse crime, lamentavelmente, ele não entra na estatística de homicídios. Homicídios, é um absurdo. É um registro que, embora essa moça tenha falecido por disparo de arma de fogo, esse crime não entra na estatística de homicídios e sim de latrocínio. E também venho complementar, nobre deputado doutor Danilo, que preside a Comissão de Segurança. Nós já tínhamos conversado anteriormente que nós estaremos fazendo uma visita à madrinha da Kathleen, né? Porque tem coisas no trabalho da polícia que não pode ser ostensivo para que cheguemos ao fim das apurações. Mas a madrinha dela, ela não está conseguindo nem dormir direito por causa dessa situação. Perdeu a companheira dela, uma jovem de 16 anos,
perdeu para o crime tirou a vida dessa jovem promissora, cuidava de 3 filhos menores enquanto a mãe ia trabalhar. Então essa visita para nós, principalmente Vossa Excelência, que preside a Comissão de Segurança, vai ser de fundamental importância. Isso, capitão, amanhã estaremos à disposição, juntamente com Vossa Excelência, iremos até a residência dos familiares para fazer essa visita e confortar um pouco aquela família. Hoje não será possível, tendo em vista a nossa audiência pública em Aracruz. Isso é fundamental porque, como eu tinha falado aqui no início, quando morre alguém que tem raízes de celebridades, pessoas importantes, figuras políticas renomadas, todo mundo vai querer buscar o assassino. Mas essa jovem aí, essa jovem de 16 anos, que cuidava de 3 irmãos menores, que ajudava a mãe, ajudava o pai, ajudava a madrinha, nós temos que localizar esses bandidos. Esses bandidos não podem continuar imperando, principalmente porque vão fazer novos crimes. Tem que ser tirado de circulação. Esse é o nosso registro, senhor presidente. Isso é fundamental que a gente mostre para a sociedade a preocupação que nós temos com todos aqueles que são vítimas desses ratos. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado.